Antes mesmo dos Jogos Olímpicos, a vela passava por um período de mudanças e adaptações. Alguns atletas já competiram em Londres, sabendo que teriam que mudar de classe no próximo ciclo. Em maio deste ano, a Federação Internacional de Vela fez 3 alterações no programa. Entre elas, a saída da classe RSX, o windsurf, para a inclusão do kitesurf. Essa definição afetou diretamente uma das esperanças de medalha do Brasil. Campeão mundial na RSX, Ricardo Vinick, o Bimba, teve que começar do zero em outra categoria. No último fim de semana, o caso foi discutido novamente em uma Assembleia Geral na Irlanda e a decisão pegou muita gente de surpresa. Bimba voltou ao Brasil trazendo na bagagem uma notícia excelente. A classe RSX continua no programa dos Jogos Rio 2016. Com a permanência, essa pode ser a 5ª Olimpíada do Carioca. Foi importante porque cada país realmente teve direito ao seu voto e dar a sua opinião. E aí a gente conseguiu reverter essa situação. Eu já estava completamente desiludido, já estava treinando de kite, já estava me preparando para competições, já estava na cabeça que eu ia competir realmente de kite, mas com aquela tristeza de, depois de 4 Olimpíadas nas costas, não poder competir dentro de casa ou ter ainda que tentar, né? Não significa que eu vá competir de windsurf, ainda faltam 4 anos, tem muita gente boa no Brasil. Mas pelo menos eu sou hoje em dia o número 1 no meu esporte. No kite, eu não sei nem que posição, eu nunca competi de kite. Então, para mim foi ótimo. Na Assembleia, 59 membros votaram a favor do windsurf e 32 contra. Bimba foi até a Irlanda defender a classe. O brasileiro conhece como ninguém o palco dos jogos. Bom, eu expliquei bastante sobre a situação climática da Baía de Guanabara no mês de agosto, quando vai ser a Olimpíada, a proximidade da Marina da Glória com o aeroporto, que é bastante perigoso para o kite, tanto para os aviões quanto para os atletas. Expliquei da dificuldade de você praticar no vento fraco, que é a condição que a gente vai encontrar. Falei bastante sobre o meu projeto social, o apoio que eu dou para as crianças e que isso no kitesurf seria muito complicado. É difícil você conseguir treinar de kite sem ter um bote de apoio e um técnico, então isso encarece muito. A próxima competição da RSX vai ser o Mundial em fevereiro em Búzios, casa de Bimba. O campeonato marca o retorno do brasileiro à categoria onde ele fez história. Antes, a partir desta quinta-feira, Bimba participa do Sul-Americano de Kitesurf. Mas agora, definitivamente, só por diversão.